Então a gente vai finalmente jogar esta bosta nesse mapa, é isso mesmo? Quiarossauro. Quiarossauro. Dizem ser o melhor mapa de CZ, tá ligado? Ó, eu vou falar pra você, eu e o Pirata... É um dos meus preferidos. O Pirata já jogou algumas vezes, eu e ele jogamos por uma hora e meia gravando e eu fiz a societada de Mike, entendeu? Então, assim, a gente conhece as coisas do mapa, mas o easter egg tá zerado. A gente não sabe nada. Então, relaxa, que eu sei que vocês vão ficar de ver. Ah, mas já sabe easter egg. Ótimo. Não, relaxa, a gente não sabe nada. A gente sabe alguns challenges que tem que fazer. Inclusive, a gente tem que fazer rápido. E é tudo que a gente sabe. Entendeu? Pra ficar um português bonito. A gente sabemos só isso. Aí. Esse mapa, ele saiu já faz um aí, tempo. Aí, olha aí, já. Fala pra mim que você não gosta desse mapa, Hayashi. Fala pra mim que você não gosta desse mapa. Ele foi um dos primeiros que saiu, velho. Aqui. Ô, Sassete. Fala pra joguei mim. Joguei bem no início do Black Ops 3. Mapa. Nossa, aqui é do COD 5. Ah, é o melhor mapa de multiplayer do COD 5, cuzão. É um dos melhores mesmo. E aquele mapa de zombies que faz bullying com os jogadores? Qual é o nome? Lá vem. Tirar o sarro. Nossa, que bosta. Nossa, que bosta. Que bosta, Jack. Por que eu tô com revólver, velho? Ô, oh, aqui não parece. Pois é, eu tô com esse revólver aqui também, velho. Não parece o mapa de Overwatch? Não, parece um mapa de COD 5, na verdade. Aqui, pô. Não, essa parte aqui, ó, o mapa de Overwatch. É... Tem um mapa de Overwatch, gente, que é meio japonês. Ah, tô ligado. É, pô, tem um ponto de controle no meio do japonês assim. Ó, se liga, a gente tem que abrir essa porta aqui, ó. Tem que abrir essa porta aqui. Não bane. Ah, eu não faço ideia. Quem é que já tem eu já vou deixar a porta inclusive, aberta. Isso, eu já vou fazer o challenge. Abri, deixa eu ver se já tem o baúzinho aqui. Tem aqui. Vem aqui fazer tem, challenge. Vem. Ó, tem que pegar 6 grenade kills. Vai lá no baúzinho lá. Press F to begin. É pra geral ou cada um tem que fazer? Cada um tem o seu. Ah é? Porra. Então eu tenho que já apertar aqui já. Mas eu posso fazer em qualquer lugar, não precisa ser aqui. Não, pode fazer em qualquer lugar. Inclusive eu já fiz, deixa eu aí pegar minha recompensa. Tem que fazer caralho, o quê? Já matou 6? Claro. Porra. Ah, 6 grenade kills? Não, mas é, tem que ir lá pegar a challenge, se você não pegou. Ah é? Não. Tem aonde que clicar é? No baú aí, nesse baú aí, ó. Ih, o baú sumiu, cuzão. Sumiu pra mim, pra você aparece não, não o baú aqui, você, ó. Né? Ô, ué, aqui, não Jeff. Peguei a kill não? Matei 2 ali. Aí? É, aparece um baú aí. Pô, fui eu que matei, então. Ah, peguei 6. Então matei os 2 finais aqui. Eu vou ligar ele. Você que as granadas ali são um símbolozinho de garfo, gente? É, a granada é um garfinho. E aquele bagulho japonês ali da direita? Tem um baú locado aqui no spawn. Aí, pirata, vim pro lado certo na energia, oi? Pirata. Já matei 6. Boa, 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 boa. Aprendi, cuzão. Aprendi, cuzão. Ah, eu tô soltando um. Ó, peguei uma peça do bagulho, eu não lembro onde estão as outras, mano. Tem que montar um... Não, meu eu vou completar agora já. Vou montar um lança-chama, eu acho. E aí, eu ganho alguma coisa? Ganho nada. Ganha, vai lá buscar. Tem que voltar lá no baú, Todo que challenge, é baú que tá, todo challenge tá que a gente spawn. Fizer é uma melee. Arma nova de melee, entendeu? Da hora. Mas tá, a gente mas só fez 3 challenges. São relevantes ou não? Pro começo são úteis, mas depois acaba sendo fraca, né? Ei, e esse baú aqui, ó? O que é isso, pirata? Qual? Esse aqui fala que tá locado. Ah, pois é, eu ainda não lembro sei. De abrir ele ainda. Ah, não sabe? Não. Bom, eu já liguei ele. Vem cá, Hayashi, cadê você? Vem cá, vem aqui comigo, que rapidinho. Foi? A energia. E esse machado é one hit kill por muito tempo ou não? Não, até o 10 eu acho. Não muito. Ah, tá valendo. É, sobe aí, sobe essa escada de onde veio o zumbi aí e me diz qual é a direção da energia. Haha, ele veio pro lado errado também. Como assim? Não tem como, velho. É impossível entrar aí e não virar pro lado errado, velho. É porque é o lado que dá pra você ver alguma coisa. É o lado que é um lado mais lógico, né? É o lado mais natural de ir, né? É que quando você entra aqui, você vê que ali tá aberto, é que na verdade é a janela, né? Daí exato. A impressão que... Só que é pro outro lado que tem que ir, mó mas merda. Que, como assim ver onde tá a energia? Não, não, era só pra eu saber se você ia pro lado certo, porque toda vez que eu entro aqui, eu vou pro lado errado, tá ligado? Entendi. E a energia é isso. Ó, gente! Você que não conhecia. Dá pra recarregar o machado. É, aperta o reload aí, ele faz uma animação maneira. Oh. A MG42 é a Death Machine, achei que eu já pego ela pra sempre. Não, é Death Machine, é. Quem é que tem 2.500? Foi eu. Pode abrir a porta aqui em cima já, hein?
Mano, conta com o meu dia. É dog agora? É dog. É dog agora, sim. É, tô vermelho, vou morrer. Não, não morri. Abre ele, Raiz. Caralho, 2000? 2000. Exaltado. Ai, eu dropei. Calma aí, segura onde? Eu fui ficar no machado, eu sou um idiota. É, o machado ele é bugado, às vezes ele parece que pega, mas não pega. Connector Rapid. Eu caí também. Já tô down já. Caralho, caiu geral? Também. Aí vocês querem comer você o Connect Interrupt. Sério? Nossa, eu tava no Jeff já, velho. Meu Deus. Pois é, eu vi você no Jeff e de repente eu vi você voltando. Tá bem que eu não tinha comprado nada. Vem em mim, eu tô na área nova. Calma que eu tô tentando matar zumbi ainda, né? Jeff caiu de novo. Aí traz de... Eu se pá, vou cair de novo. Ainda. Ah, se você cair de novo... Junta os dois aí que eu tento reviver junto. Entendi. Tem um cachorro aí. Não, vem lá, vem jogo bugar. Vem. Tô chegando. Ui, ui, ui. Para que o cachorro vai me bater, ah, o pirata tá aqui, nice. Vai não, tô aqui. E aí, é foda ou não é foda esse mapa? Só por ser o mapa do COD 5? Olha os gongos, vagabundo. Ah, eu tô adorando que ele é super bem detalhado. Ó, tem outra kill challenge aqui, hein. 96 kills, ninguém pega, na moral, ninguém pega. Eu tenho que fazer... é boa ou não? Escuta, gente, me escuta, é sério. É boa pra esse início de partida. Não pega, não pega. Eu tô com ela aqui já. Não pega. Eu tenho que fazer 96 kills até o round 9. Deixa só eu matar, na moral. Que senão não vai rolar, velho. Junta o zumbi, acumula e vai. E não mata, serinho. Mas pra mim não aparece quantos kills. Não, você tem que clicar pra ativar. Só que se você clicar, vai ser tipo 100 kills também. E aí nós dois vamos ficar dividindo e nenhum dos dois vai conseguir, tá ligado? Entendi. Então a partir de agora você vai abrir todas as portas. Eu mato aqui não, mas aí depois só você vai matar, pô. Mas até o round 9, fudeu, não vai dar tempo. Dá sim. Acho que eu vou ter que matar todos os zumbis. Não, mas o seu não vai ser até o 9, o seu vai ser até o 15, tá ligado? Ah, tá. Ah, caí. Aí comecei bem pra caralho. Olha, aí trollou pesadíssimo. Não, o pirata vai me salvar aqui de boa. Aí já foi. É o que eu tô matando no machado, velho. Tem um bagulho aqui. Com cuidado das costas. Acho tipo um olho mágico, mano, na parede. É, muito irado, né, velho? Ah, é, você se vê, você... É uma câmera, velho. Você se vê na câmera, sabia? Muito se tiver um personagem foda. Lá, você vê o personagem pelo espelho. Muito irado. Muito foda, que mapa épico. Mal. Só pela ambientação aqui, pelos detalhes. Cadê zumbis? Não mata ninguém, não, Jeff. Traz pra cá. Tá comigo, arrombado. Vem aqui. Tá. Um boy knife aqui, inútil. Verdade, nem tinha visto a Boy Knife nesse mapa. 13 kills, estamos caminhando bem. Meu 15. Amigo. Tô chegando aí, Jeff. Relaxa, Pemba. Cadê a Type? É aonde mesmo, pirata? É aqui meu na amigo. Energia. Né? A Type não, é do outro lado. Ah, é aqui. É na, achei, na primeira porta que a gente abriu lá, tá ligado? Achei. Calma aí que eu já vou aí, Jeff. É que eu pensei que você tava no lado do jogo. Estão bugados ali, acho que dá pra salvar, hein. Tá, eles bugaram ali, ó. É, bugar o mapa é comigo mesmo. Cara, lembra um mapa que o Jeff bugou que ele não morria, velho? É. Foi engraçado aquele mapa, foi divertido mesmo. Ó, 35 kills já, hein. Eu fiquei embaixo de uma escada, algo do tipo. Ai, tem um cabum quase pequeno. Cadê o último zumbi desta porra? Vocês viram que tá comigo, né, aqui na parte grande do mapa aqui fora? Os do mapa lá, do Shangri-La. Aqui, ó, esse aqui, ó. Ele faz até barulho. Tem, eu vi esse easter egg. Pois é, deve ser parte do easter egg mesmo. De PSH. Não era o último. Tá aqui. Vocês viram que esse senhor ali, aquela estátua ali, tá iluminada de azul, sendo que não tem nenhuma lâmpada azul perto dela? Ih, tem outro baú aqui que eu não tinha visto. Headshot Challenge. É... Aqui tem alguma treta aqui nessa estátua. Olha, tem uma door que é locked aqui, ó. Uma door com uma cabeça de dragão que não dá pra abrir. Ah, mas isso a gente vai pegando. As peças do dragão a gente vai pegando. Ah, tem peça? Quando mata o boss. Uhum. Ah, tem boss? Cadê? O último zumbi tá onde? Boss. Comigo. Tô indo aí. Já matou quantos aí, Sussete? 39. Vem aqui, Sussete. Vou te mostrar a loja. Então quantos mesmo que você tem que matar? Ó, achei um bagulho pra pegar aqui, ó. Aqui, Sussete. 40. Olha isso aí. Parece uma peça do Flamethrower isso aqui.
aqui embaixo. Peguei. Ah, tá. Olha lá, peça do Flamethrower. Olha como ele é iluminado azul. Mas não tem nenhuma lâmpada azul aqui. É, pode crer. Eu ia falar que é essa lâmpada de cima, mas ele tem uma iluminação por baixo, estranho. Aham. Uhum. Bom, 40 kills só em um round, eu vou conseguir provavelmente nesse agora. Ó, e outro já ativo o challenge. Achei uma challenge aqui chamada No Fire Challenge. Essa você pode pegar, que é só você ficar sem atirar por algum tempo. Se vocês quiserem pegar essa... Ah, ótimo. Ela tá onde? Caralho, 3 minutos. Eu quero essa aí também. É aqui onde eu tô, embaixo, tem que subir. É bom que vocês peguem essa, que aí vocês resolvem enquanto eu mato, tá ligado? Pois é, pois é. Ih, nasceu um perk aqui aleatório. Os perks desse mapa são aleatórios? São. Pô, que mapa foda, já amei. É, eu também tô bem apaixonado por esse mapa, na moral. Muito bem feito. Vai lá, Jeff, segue os caras lá pra pegar o desafio de não atirar. É embaixo, pirata. Oh. E eu peguei uma peça do Flamethrower aqui também, falta uma. Ai, caralho. Vou ter que matar uns zumbis aqui. Eu tô com 55 kills, daqui a pouquinho acaba. Ui, caralho, fudeu, vou morrer. Como é que eu tô indo aí, como é que eu tô indo aí? Nossa, barulho estranho. Pedi de novo. Eu vou atirar. Foda-se, perdi meu challenge. Porra, bem na mas hora não vou morrer de novo, não. Pra mim, deu connect interrupt. Sério, mano? Pra mim, porque não tá nem lagando, velho. Ah, imagina por quê. Meu Deus. Calma aí, tô indo aí, Rash. Matar um. É, eu já tirei mesmo. Matar alguns aqui, não, fudeu. Não, tá acabando a challenge já. Mais 30 zumbis morrem. Cadê o baú? Tem um crawler aqui em cima, ó, se quiser. Cadê organizar a missão? É aqui, sobe aqui onde eu tô. E desce aqui agora. Eu até perdi o chat, o challenge que eu tinha que fazer, né? Meu amigo, que mapa fazer de novo. É bem aqui, ó, nesse baúzinho aqui, ó, Jeff. Ó, 69 zumbis, ah, 70. Aqui, nada, ó, atrás de você, atrás. Faltam 26 zumbis pra eu terminar a challenge. Aí vocês já ativam lá. Outro, na verdade, não pode ser todo mundo, né? Aí outro já ativa lá. Mas vem cá, don't fire weapons, não serve machado? Pode usar o machado, eu usei e não perdi tempo aqui não. Ah, beleza. 75, falta exatamente 21. Mas agora... Eu estou tudo aqui. Eu adorei que pode girar o machado. Eu fico fazendo isso quase toda hora. É, não, isso é muito foda. Só porque vocês falaram, eu dei uma giradinha agora. É, tipo, o nível de detalhes do mapa é uma coisa absurda. Cadê os porque... últimos zumbi nessa vida, gente? É esse tipo de coisa. Tinha um crawler ali, eu cheguei aqui, o Sossete. É descendo esses escadas aqui. Aí, ó. Aí, virou. Boa. Bom, 79, eu preciso de 96. Daqui a pouquinho eu termino. E round vem o boss, porque agora é 8 já, hein? É aleatório. Mas antes do 10 vai aparecer um. E essa porta aqui, que é um bagulho de energia do lado e um símbolo de dragão. Deixa eu sair daqui que eu vou ficar preso. Você tá falando ali em cima? Não, aqui embaixo. Aqui onde você tentou me enganar lá pra energia. Não sei qual porta que você tá falando. Mas também não. Negócio com energia? É, não é um negócio com energia, é uma... É, tipo um geradorzinho na parede. E a porta é tipo um símbolo. O símbolo é tipo o que tá ali no nosso canto inferior direito ali. Já acharam o Jugger? Ainda não. O Jugger deve estar naquela salinha ali do lobby, subindo escada. Isso aí, acabei de chegar aqui, acredito que esteja aqui. Eu acho que essa porta aí que você falou, o Hayashi, não abre. Merda, não é o Jugger. Ah, deve abrir, hein? Tem muito cara de ser uma porta abrível. Fora que tem um bagulho do lado dela, deve ser tipo easter egg. Tá ó, vendo? Faltam 12 zumbis só, hein? Tem bastante aqui comigo. Alguém pode ativar a challenge aí já, porque já só faltam 12. Quer fazer, pirata? É que deve ter uns... Não, pode fazer pra mim, tá tranquilo. Então vou ativar. Eu ainda tenho mais um minuto aqui pra fazer o meu. Ah, pode crer. Ó, 96. Traz eles pra cá, pra minha granadinha aí. Nossa, fala muito. Ih, me matei com a granada. Boa, Sufete! Consegue reviver aí? Congratulations, you passed the challenge. Eu vou só pegar a recompensa da minha outra challenge. Aí, é um espadão, cuzão, ó. Eu ganhei uma clava. Uma arma é melhor que a outra ou é tudo a mesma coisa? Tem uma, eu acho que o Chaco é o melhor. Eu acho que melhora um pouco, mas é tipo Galvanuckles. É até o 13 só e já era.
Eu acho que é por challenge. E é aleatório também o que você ganha pelo challenge, tá ligado? Bom, eu vou procurar o Jugger, gente. Agora é o Hayashi tá matando. Joga até pra cá. Não! Sou eu. Nossa. Eita. Ué. Ué, meu. Deu tapa. Nossa, é bem bugada essa arma melee aqui, hein? É bugadinho, nossa, é bugadinho. Muito é bugado. É, esse Knuckles aí é bem. Bugado. Bem ruimzinho mesmo. Foi mal, Hayashi, esqueci. Matei só um porque tava vindo salvar o Jeff. Ah, pode matar. O seu é attack round, quantas kills? Até o 12,96 também. Ah, é? Então tá tranquilo. Então você faz fácil. Abre aqui essa portinha aqui, o seu set, pra escada ali. Eu acho que o Jugger vai estar lá em cima. Qual? Aqui, ó. Ah, daí. Ah, aqui, bota fé, vai ser aí mesmo, verdade. Obrigado por me atrapalhar no pulo. Aí, passei meu challenge. Pega lá, recompensa. Se bem que eu Nossa, acho que eu não passei meu, o meu, velho. Eu achei melhor. Acho que eu tirei faltando poucos segundos, machado, velho. Machado. Falando nisso, onde é que tá a challenge de No Fire? Preciso já pegar essa, já que é o Hayashi que tá atirando. É lá onde o Jeff tá indo. Nossa, eu fiz muita merda. Não é aqui. Tá embaixo. Essa mace aqui você tem que acertar bem no centro do zumbi, daí pega. Pegar meio de lado assim não é, mas e o FOV atrapalha um pouco, porque você às vezes fica muito perto e ele não pega, sabia? Pode ser. Pirata! Calma aí que eu tô por aqui, o pirata. Volta que eu. É bom, vai ali, Rasta, eu seguro o zumbi. É que o pirata tava levando o zumbi, né? Eu pulei no meio do zumbi. Nossa. Rasta, te revivei. E eu perdi meu challenge, já tirei com, tipo, faltando poucos segundos, velho. Vou ter que fazer de novo. Eu perdi o double tech, que eu comprei aquela hora e caí igual idiota. Tem que pular, subir aqui, Seth, né? Não. Fazer de novo, né? Não, eu vou pegar o double tap. Tem que lembrar de não atirar, velho. Pegar o double tap, eu tenho que achar o Jugger, mano. O Jugger não tá lá, não. É o stamina up, ó. Não tá lá? É o stamina up. Talvez esteja aqui nessa salinha daqui. Pela naquela cabina lá do final, Seth. Virou round, cuidado. É o double tap. É o double tap? É onde a gente bugou o boys aquele dia? É. É o double tap. Aqui, ó, vem cá, talvez seja pra cá, ó. Ah, não dá pra girar, não quero, queria o... Aí já dá pra montar o fogo aqui, já, ó. Acho que esse aqui abre. Ali é o mulikick. Aqui tem uma peça, aqui. Você pegou a peça... Ah, já tem todas as peças, deixa eu abrir essa aí logo. Abre essa porta aqui também, isso. Vocês já tinham batido não, no... Não era aqui. No grande... Ih, peguei uma chave! Pegou uma chave? Boa. Aham. Uhum. Uhum. Aqui, achei a portinha, foda, Sete. É na frente daquela... Cara, cagado. Cagada nada, idiota. Sabe o que eu fiz? Eu peguei o Mace e bati no bumbum ali. Aí, ó, abriu uma parada e eu peguei uma chave. Onde está? Cadê? Por onde, pirata? Alô? Alô, meu Deus. Agora deu uma travada mesmo. Agora minha internet pipocou que eu parei de ouvir vocês, inclusive. É, pode chegar lá. Seu Seth, o Jug deve estar ali. Sabe aquela porta da cabeça do dragão? Ah. De frente pra ela tem uma porta pra abrir. Eu acho que é ali que vai estar o Jug. Aonde que é a porta alocada? Voltei. Ah, é lá no lugar que se você for, você vai morrer. Tem que salvar um pra ir lá. Aham. Uhum. É muito apertado. Mano, a gente tem que achar o Jugger logo, velho. Fazer essas challenges aí. Chega aqui comigo. Eu acho que tá por aqui, ó. Só que por aqui não dá pra abrir essa porta, tá? Por aqui, eu acho. A gente tem que salvar o sangue bom ali. Aqui deve ser o lugar. Ih, caralho, então. Abriu aqui, ó. Vanderwaffe aqui no spawn, viado. Ai, peguei sem querer. Eu ia virar de costas e apertei. Ui. Bom, anyway, eu não queria ela na real. Eu queria deixar pra vocês, porque eu não gosto dela. Mas essa porta é que você falou não abre lá por baixo, né, o pirata? Mano, por que que abriu? Eu acho que essa chave do é o Vanderwaffe, velho. É na frente daquela porta com cabeça do dragão, tá ligado? Aqui, ó. Você tá com a chave no seu HUD ainda, Jeff, ou não? Tá aqui mesmo, tá aqui mesmo. Não, porque tava aberto aqui, ó. Tenta botar ela aqui, ó, nesse copo aí. Eu vou comprar. Hayashi, o Jugger tá aqui, se você quiser já pegar pra poder continuar fazendo seus melee kills aí. Não tem a chave. Mano, tava aberto esse baú. Lembra aquele baú, pirata, que eu falei lá no spawn? Aham. Uh-huh. Então, tava aberto, tinha o Wonder Waffle lá. E ela tá pegou muito ela? Sério? Vai ver que tem várias, então, né? Talvez. Não sei porque ela abriu. Ó, eu tô com bom, 92% dos zumbis do mapa comigo aqui. Tô chegando aí. Que bom. Ih, caralho, que porra é essa? Eu quero também.
Caralho, mano, tô falando faz 2 minutos que eu peguei. Ah, mas eu não sei, pra mim é DG2. Eu nunca penso nessa arma como Wonder Waffle, tá ligado? Se você falasse DG2, eu ia associar. Cada arma melee não tem que bater em algum lugar, velho, pra poder ele fazer alguma coisa? Aí você fez uma pergunta muito além da minha capacidade de responder. Eu bati com a minha num dos gongos. Ah, mano, eu ainda não ativei o de No Fire, velho. Cadê o Jugger? Onde é o Jugger aqui? Eu bati nesse aqui, ó. Calma aí. Bob? Aqui onde eu tô. Vem cá. Não, agora nem bate mais, ó. Sobe reto ali. Foi uma vez só. Onde é que tá o baúzinho do challenge de No Fire? É aqui embaixo. Ah, no Mule Cake. Na frente pro Mule Cake. Faltam... aqui é onde eu tô. É aí mesmo. Onde? Aqui. Quatro? Porra, 3 minutos e 40. Né? Cadê? Onde é que tem a mesa pra montar o... Mais alguém bate aqui, gente. Aqui, ó, japonês. Aqui, pode. Ó. Nesse bagulho então, aqui, ó. Então, esse aqui eu bati com o machado. Então, aí abriu aqui, ó. Essa parada aqui do lado. Não, tá agora vendo? Ele nem faz mais barulho, tá vendo? Sim, agora ele nem faz barulho. Então ele já tá ativado. Deve ter que achar outros aí.